to the radical MCHB, he's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency. The radical MCHB, he's got the melody. Back to the family, a guaranteed emergency. The radical MCHB, he's got the melody. 1, 2, 3, fire! Hey, hey, hey! Esse é o Lucas, sobre quem falávamos também. Jogadores do Coritiba vão terminando o aquecimento. Coritiba em campo com esses jogadores: 1, Rafael; 2, Fábio; 3, Lucas Claro; 4, Lucas Mendes; 5, Daniel; 6, Denis; 8, Marcos Paulo; 9, Jânio; 10, Lelê; 11, Douglas; e 13, Bonfim. O técnico é o Marcos Vinícius. Agora os titulares do Flamengo. Clube de Regatas Flamengo. Coritiba é atual campeão paranaense. Flamengo no estadual. Flamengo, Dieguinho. Tá chegando ali o Rafael Galhardo, tá na área. Rafael pode jogar atrás, boa bola, Diego Maurício no travessão, no rebote. Ninguém. É a jogada. Galhardo, Diego Maurício, voou na bola ali o Lucas Claro. E a bola batendo no travessão do goleiro Rafael. De mais um ângulo a gente vê o lance. Diego Maurício corre ali com o Lucas Mendes. Botou pra correr o seu goleiro Rafael. Domina. Fecha o passe ali o jogador do Flamengo. Habilidoso, inteligente, goleiro do Coritiba. Guilherme Mascarenhas, Igor de novo, ele devolveu no Guilherme Mascarenhas, o chute saiu e o Rafael pegou. Defesaça do Rafael na boa trama do Goiás. O Mascarenhas que você está vendo aí, ó, chutou bonito e o Rafael pegou melhor ainda. Jogou para escanteio, Rafael, você curte de novo a conclusão bonita. Igor. Conseguiu fazer o passe pelo meio, o Emerson chegou por ali, o toque para o Tardelli. Uma grande defesa do goleiro Rafael, mas havia impedimento do Tardelli. Aí o Rafael reclamando da marcação ali da equipe do Coritiba, enquanto você vê o Emerson voltando. A conclusão foi do Tardelli, aí o momento em que o árbitro atendeu o bandeira e marcou o impedimento. Olha que defesa do Rafael.
O Atlético vai encarar o Fluminense numa das semifinais de domingo em Porto Alegre. O esporte brasileiro premia seus destaques numa noite de gala para todos os nossos atletas em Prêmio COB, Prêmio Brasil Olímpico, né? Dia 21. Insiste o Grêmio nas bolas paradas. Outra vez lá em cima o Ricardo Maria. Outra bola por cima, a bola viaja por ali. Tentativa do Newton para a defesa do Rafael. Aí o Rafael, 1,95m, hein? Você está revendo como o Newton chega, dá um toquinho e o Rafael pega. Aí a tentativa do Alex, chegada do time do Grêmio, de longe o Fernando Rafael. Bem o goleiro do Coxa. Agora foi nele também, né? Aí o Rafael, 19 anos, 1,95m, ele é paranaense. Defesa do Rafael aí, que é falta. Você está vendo aí a barreira da equipe do Coxa, o Andrezinho por ali, o Denis também, o Fabinho, o Vinícius para bater a falta, ele levanta a bola por cima, e aí, só por cima que levanta, né? E o Rafael saiu certinho. Bruno Renan começa a bater. No gol, Rafael. Rafael tem 1,95m. Lá no fundo, a torcida do Grêmio. Concentrado Bruno Renan, ele vai pro pé direito, Rafael! Rafael defende a primeira cobrança do Grêmio. Ele é muito grande, né? 1,95m. O Bruno Renan escolheu o canto, o Rafael também. E o Rafael foi mais feliz. We'll be right back.